Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um É Saúde. Com a chegada da estação outono e com a proximidade do inverno, rinite, bronquite, asma, gripe e pneumonia são apenas algumas das doenças mais frequentes nessas estações. Hoje, nós recebemos o pneumologista Dr. Rangel Olsen de Carvalho para esclarecer várias dúvidas sobre essas patologias. Seja bem-vindo, doutor. Prazer em recebê-lo. É um prazer, prazer é meu. Boa noite a todos. Eu gostaria de pedir, antes de eu fazer essa enxurrada de perguntas aqui, que o doutor fizesse uma breve apresentação da sua formação. Uhum. Bom, meu nome é Rangel, né? Eu trabalho aqui em Ponta Grossa há 6 anos, né? Sou pneumologista de formação, atendo em alguns locais específicos, o Hospital Regional, eu faço trabalho lá, ambulatorialmente, Santa Casa Misericórdia, Hospital da Unimed, e também no serviço de tuberculose da cidade. Né? Tá. Então estamos aí há 6 anos já com a população de Ponta Grossa e com a raiz já monta. Fincada aqui. Fincada. Você era natural da onde, doutor? Natural daqui mesmo. Ah, daqui mesmo? Daqui mesmo. Nasci aqui, mas me criei em Castro até os 17 anos, daí que saí para estudar e retornei aqui há 6 anos. Ah, que bom. Que bom que está aqui, né? Isso. Bom, vamos lá. A primeira pergunta que eu quero lhe fazer é que com essa chegada da estação, e dessa vez o inverno veio antes do outono, né? As pessoas pegam roupas guardadas da estação passada, tiram do armário e já vestem. E aí isso dizem que causam ou fazem com que as doenças respiratórias se apresentem. Isso é verdade? Tem a ver mesmo? Tem a ver. Não é para todo mundo. Tá. Daí que entram os casos de pessoas que têm componente alérgico, né? Então, as rinites, bronquites e a asma, que na verdade a bronquite alérgica é asma, né? Vão provavelmente ter uma incidência maior, exacerbações maiores nesse período, porque o mofo dos tecidos, né? O ácaro também, a poeira, né? Tudo isso pode ser um fator de precipitação de crise dessas doenças, né? Desencadeia principalmente em quem é alérgico. Alérgico, justamente. Nesse caso específico de tecidos guardados, é mais em relação à alergia. Tá. E é verdade que o inverno prejudica muito quem tem esses problemas respiratórios alérgicos? Sim, de uma maneira geral, né? O frio, por si só, pode ser um agressor, né, das vias aéreas, né? Pode, mas também por fatos indiretos, justamente por roupas guardadas, né? Tecido de roupa de cama, enfim. E também por outros fatores que essas pessoas alérgicas, elas podem também exacerbar a sua doença alérgica por mecanismos, por exemplo, infecciosos. Ou seja, então as viroses, por aglomeração, enfim, também pode ser um gatilho da asma, da rinite, enfim. Tá. Qual que é a diferença entre gripe e resfriado? Isso é importante falar porque muitas pessoas, por exemplo, fazem a vacina da gripe, né, e pegam às vezes um resfriado, às vezes logo em seguida, porque é a época de se pegar mesmo, e acham a vacina não adiantou em nada. Ou falam, né, mal da vacina ainda. Isso, justamente. Eles acham que é uma manifestação pós-vacina. Justamente. Né? O que é muito, na verdade, raro, né, em relação à vacina. O que acontece é que é nessa época do ano que se pegam as viroses. Os vírus, então, eles podem ser... existem muitos vírus, né? Inúmeros vírus, a maioria causa mais resfriado mesmo, que seria um acometimento mais de via aérea superior, seria a própria rinite, né? Uma rinite daí é por vírus, uma infecção viral, uma faringite, uma febre baixa e uma limitação de tempo ali, é autolimitado em 5 dias, 7 dias, geralmente quadro brando, não interrompe trabalho, né? Autolimitado. Tá. Certo? E a gripe são sintomas mais exuberantes. A febre pode ser mais alta, acima de 38,5. A pessoa geralmente fica mais debilitada. Né? Pode evoluir para vias aéreas inferiores, ou seja, pneumonia viral, por exemplo. Né? E o quadro, então, é um pouco... em 7 dias, a pessoa geralmente, principalmente nos 5 primeiros dias, ela tem que ficar em casa, em repouso, e gera mais... afastamento de trabalho. Então é um quadro mais exuberante e por outros vírus. São
diferentes coisas vezes. Diferentes. Tá, o senhor falou que a gripe pode gerar, pode ser, se transformar numa pneumonia viral, pode. É isso? Uhum. Nem toda pneumonia vem de uma gripe, ou não, vem? Não. A pneumonia, ela tem várias etiologias, né? Uhum. O vírus é uma grande causa de na verdade, ele pode abrir brecha, ele pode fazer pneumonia, uma pneumonia viral também, mas pode abrir brecha para uma bactéria se instalar. Tá. Ou seja, o epitélio todo dos brônquios, vamos dizer, que ficam prejudicados, uhum, por causa de uma inflamação, vamos dizer assim, e as bactérias se aproveitam da situação e fazem uma pneumonia bacteriana em cima. Entendi. E muitas vezes o grave é isso, uhum, né? A pneumonia bacteriana em cima dessa pneumonia. Tá. Então, facilitador, né? Entendi. Uma das grandes perguntas que vieram para que eu pudesse passar o Dr. Rangel hoje aqui é como se prevenir, se tem uma maneira de prevenir. É gripe, o próprio resfriado e, é claro, as doenças mais sérias, como pneumonia, etc. Uhum. Fora a vacina, porque eu sei que a vacina é o primeiro passo. Uhum. Tem alguma coisa para prevenir? Eu lembro que o ano passado tinha uma campanha muito grande de lavar as mãos, o tempo todo mundo lavando as mãos. Isso é preventivo mesmo? Perfeito. Acho que lavar as mãos seria, fora a vacina, né? Uhum. Ou em conjunto com a vacina, né? Lavar as mãos, usar o álcool gel, que é muito uhum. prático, ou então lavar com água e sabão mesmo, né? Isso é muito importante. Ou também o contágio da pessoa que já está doente pela via aérea, né? Ou seja, uhum. evitar aglomerações. Tá. Sempre num espaço onde tem várias pessoas, tentar deixar ventilado. Uhum. Apesar que o frio é incômodo às vezes, uhum. né? Mas as pessoas acabam fechando tudo. E acaba daí disseminando o vírus, né? Tá. E, então, uma circulação de ar no uhum. ambiente é muito importante, né? Tá. E quando tiver contato, tanto um contato pessoal, mas eu acredito que também, por exemplo, uma pessoa que está em um ambiente público, um ônibus, por exemplo, né? Uhum. Pega no local onde todo mundo pega, então depois disso já tem que higienizar a mão também. Tá. Né? Não precisa você encostar na pessoa, porque uhum. uma pessoa com um vírus, ela pode deixar numa maçaneta, né? Ou nas barras do ônibus, e aquilo ali pode, uhum. por um período, ainda ser passível de tá. infectar uma outra pessoa. E eu acho muito importante nós passarmos isso para as pessoas de casa, porque as pessoas que nos assistem e que fizeram as perguntas, muitas delas acham que esse cuidado, essa higiene com álcool em gel nas mãos é só para quem trabalha com crianças ou na área de saúde, etc. Então, é um cuidado que todo mundo deve ter, né? Ah, deveria ser um costume. Um tempo atrás, quando teve os casos mais graves, uhum. né, de gripe, não tinha mais álcool gel para vender nas farmácias, uhum. né? É só que agora deu o pessoal relaxou, né? Uhum. Mas, com certeza, é um método importantíssimo. Tem que deixar sempre à vista. Nos hospitais, quem trabalha com criança, que geralmente estão aglomerados em escolas, uhum. claro que são locais onde tem que ter mais cuidado ainda. Tá. Mas todo mundo anda de transporte coletivo, uhum. né? Isso ou também, mesmo também vai em lugares públicos, é importante se prevenir. Até deixar uma ideia. De repente, imagina se estivesse no ônibus, né? Uhum. Os ônibus tivessem um álcool gel ali. Que legal, né? Ia ser muito bom. Não é mesmo? Verdade, todo e mundo outra já... dica também, porque tu falou de ônibus, é as pessoas deixarem um pouquinho aberta, né, a janela do ônibus, uhum. porque costuma agora no frio todo mundo fechar. E aí fica, né? Tudo... Já várias pessoas chegam até mim falando que provavelmente pegou lá, pessoas tossindo e tudo uhum. mais. Então, se agasalhe bem, mas quando pegar o ônibus, deixa ventilando. Abre um pouco. Para entrar o ar. Isso. Bom, vamos lá. É muito difícil identificar quando a gripe passa a ser uma pneumonia? Eu falo para o paciente. É difícil uhum. para ele saber isso? É só indo ao médico? Ou tem algum sintoma que ele possa perceber? Olha, geralmente uma pneumonia vai gerar dispneia, que é um termo técnico de falta de ar, né? Uhum. Então a pessoa vai sentir falta de ar, pode ter dor torácica, certo? E a febre vai ser alta. Febre acima de 38,5. Isso pode acontecer já desde o início do quadro viral, uhum. quando é uma pneumonia viral, né? Tá. Agora, quando é uma complicação de uma bactéria que uhum. usou como brecha a infecção viral, como eu havia comentado, então uma infecção viral, né, que se pensa que é só uma gripe, está perdurando mais de 7 dias, uhum. ainda com febre, ou deu uma melhorada e voltou a ter febre, né? Então, uhum. a história, o curso da doença é importante. Tá.
entendeu? Se ela, depois de 7 dias, continuar com febre e com sintomas respiratórios importantes, falta de ar, dor torácica, tem que pensar em pneumonia. Tá. E o raio-x, daí, o exame médico, são importantes aí para fazer essa triagem, né? Tá, para ver se é mesmo ou não, né? Isso. Eu lhe faço essa pergunta porque eu sempre brinco nesse programa, quando eu estou conversando com os doutores, que todos nós em casa conhecemos um pouquinho de medicina. Uhum. Né? Todo mundo sim. É meio médico. Todo mundo tem um pouquinho. E aí, com essa época, a grande preocupação é essa. A pessoa começa a apresentar alguns sintomas, se automedica, dá uma escondida na doença e pode se tornar algo sério. Certo. Não, com certeza. É, às vezes a pessoa deixa passar muito tempo, uhum, né, e chega em estado grave, às vezes no hospital. Em relação à gripe A, né, que não sei se a gente vai conversar depois, mas uhum, já posso não, adiantar. Não, pode falar. Ela pode fazer uma pneumonia grave desde, uhum, o início, em determinados grupos, principalmente, né? Tá. É, principalmente gestante, uhum, quem tem doença crônica. Tá. Então, uma gripe, por exemplo, que começou e em 2 dias a pessoa já começou com falta de ar. Uhum. Né? Falta de ar é um sintoma, aumentou, uhum, a frequência respiratória, provavelmente tem pneumonia. E os casos mais graves de pneumonia viral são justamente, eles evoluem muito rápido. Uhum. Então, a tomada do Tamiflu, né, que é, uhum, a marca do oseltamivir, que é o antiviral, tem que ser preconizada e é preconizada nos 2 primeiros dias que se tem sucesso. Entendi. Então, se a pessoa tiver sintomas de pneumonia, que é falta de ar, dor torácica, uhum, né, procura imediatamente o hospital, porque pode evoluir muito mal se não tomar o antiviral. Tá. Né? E quanto antes, o efeito é mais rápido, quanto lógico. Quanto antes. Uhum. Tá. Bom, vamos lá. As pessoas que têm bronquite, rinite, asma, sinusite crônica, realmente sofrem mais com a chegada do inverno. A gente comentou isso agora há pouco. Mas hoje eu vou aproveitar o pneumologista, Dr. Rangel Olsen de Carvalho, aqui conosco, para a gente tentar diferenciar um pouquinho cada uma delas. Bronquite. Uhum. Começar com a bronquite. Vamos começar. É, o ITE que você comentou justamente é um termo, uma terminação que determina a inflamação. Né? Tá. Então, bronquite é uma inflamação nos brônquios. Né? Uhum. Que pode ser de múltiplas etiologias. É, o que geralmente a gente comenta em bronquite é a bronquite alérgica, né? Uhum. Que é a asma. O pessoal costuma achar que às vezes bronquite... Ah, bronquite e asma não são coisas diferentes? Não, a asma é uma bronquite alérgica. Ah, entendi. Alérgica, tá. Por mecanismos alérgicos, né? Uhum. É, tem gente que acha que a asma é quando a bronquite complica. Entendi, né? Fica mais séria. É, tá. Então tem até um preconceito com o termo asma, né? Uhum. O termo asma, né? Mas não, a asma na verdade é uma bronquite alérgica. E existem outras bronquites, por exemplo, uma virose pode causar uma traqueobronquite, uma bronquite. Uhum. É, uma bactéria pode também gerar, outras bactérias como a da tuberculose também podem, uhum, fazer bronquite, por que não, né? É, eu pergunto porque, com a chegada do inverno, dá a impressão que as crianças, principalmente, que têm bronquite, apresentam crises mais sérias. Sim. E aí as mães ficam com essa preocupação. Como tratar? Se tem cura? Vou lhe fazer essas perguntas. Tem tratamento para bronquite? Se for a bronquite alérgica, né, é o momento onde geralmente as crianças mais se exacerbam, né, uhum, a doença de base, que é a asma, né, tá, a bronquite alérgica. Então tem tratamento, uhum, tem tratamento sim. O que não tem é cura, se for asma, né, se for certo, bronquite alérgica. Mas tem tratamento e se for muito recorrente, a pessoa tem que usar medicação, assim como um hipertenso, um diabético, uhum, usa a medicação diariamente para você fazer um controle. Então, tá, medicação de manutenção. Certo. Isso é muito falho, né? Está melhorando pelo acesso à medicação, uhum, no Brasil, mas existe um subtratamento desse asmático, né? Que geralmente só vai tratar quando está muito mal. Quando aparecem as crises, quando, né, aparecem as crises. Certo. Aí que está o erro. Ele tem que tratar antes disso. Para evitar. Para não ter crises. Entendi. É isso aí, perfeito. Bom, eu estou conversando aqui com o pneumologista, Dr. Rangel Olsen de Carvalho. Vamos para o nosso primeiro intervalo de hoje e já retornamos, porque hoje o programa todo tem um turbilhão de perguntas para o doutor. Feito? 2 minutinhos, a gente já volta.
Estamos retornando. É Saúde de hoje. Está recebendo o pneumologista Dr. Rangel Olsen de Carvalho. E estamos falando de doenças respiratórias. Está certo falar isso, doutor? Tá. Doenças respiratórias? Sim, é um termo bastante amplo, né? Mas é isso aí. De algumas, então, das muitas, né, que existem. Aham. Bom, a gente já falou um pouquinho de rinite. Agora vamos para asma. Vamos lá. O que é a asma? Asma, então, é uma doença hereditária, né, genética, onde a pessoa vai ter um estímulo do ambiente para provocar a doença. Certo. Né? Então, dependendo do estímulo, da quantidade de estímulo, ela vai desenvolver os sintomas que são uma inflamação dos brônquios, como eu havia falado. Então, é uma bronquite alérgica. Isso é asma, né? Uhum. E tudo vai estar na dependência, então, da quantidade de estímulo externo, né? E também existem vários, vamos dizer, respostas terapêuticas, né? Ou não tratamento também, que não é nada bom, ou pessoas que tratam e também não têm respostas adequadas e você vai... tem pessoas que você realmente tem que entrar com doses altas de medicação. Então, existem vários níveis de gravidade dentro da asma, né? Tá. Então, não é toda a asma que a pessoa vai ter que andar com a bombinha, etc, etc. A bombinha, que são as medicações inalatórias, né? É um pilar no tratamento da asma. Mas pessoas compensam com dose baixinha, né? Uma vez por dia. Por exemplo, tem pessoas que têm que usar várias vezes no dia e mesmo assim não compensa. Tem que usar medicações também via oral, né? E descompensam fácil. Tá. Nós comentávamos aqui no bloco anterior que um dos grandes vilões é que a pessoa que possui a doença não trata a doença, trata somente as crises que a doença apresenta. Perfeito. Tá certo isso? Certíssimo. Tá. Isso é uma importância na doença, né? No manuseio da asma, o que a gente fala, né, para os doentes, é que ele tem que usar a medicação no dia a dia. E a medicação é um anti-inflamatório. É um corticoide, na verdade, né? Que você vai fazer por via inalatória, assim você tem menos efeitos adversos. Antigamente, você tinha só o corticoide via oral, comprimidos, ou injetável, né? E hoje, a grande sacada, vamos dizer assim, do tratamento da asma foi o corticoide inalado. Ou seja, a pessoa inala e vai agir localmente o corticoide nos brônquios, vai tratar aquela inflamação com absorção no corpo mínima, né? Certo. Então, os efeitos adversos do corticoide vão ser para não ter aqueles efeitos colaterais que o corticoide normalmente causa. Isso mesmo. Mas quando o senhor fala inalar, é a bombinha ou não? É outro... A bombinha é que existem vários mecanismos vamos dizer, colocar a medicação no pulmão. Tá. Né? Pode ser por spray, né? Que é a famosa, essa bombinha, acho que está se referindo, né? Tem o pó, que você pode inalar também, por cápsulas que você fura e puxa. Ah, é? Isso. Diferente. Isso. Pode ser por nebulização também. Né? Hoje em dia, o que mais se usa é o pó. É o pó. Por cápsula que você fura e puxa. Tem bombinhas que já são preparadas, é só girar e puxar, né? Até para facilitar. Para facilitar. As pessoas que têm que usar diariamente, né? Perfeito. Asma é uma doença crônica. É crônica. Tá. Tem que tratar sempre. Tem que tratar ou acompanhar sempre, né? Existe um curso na asma que é um tanto incerto. Tem pessoas que durante a infância, adolescência, não tem nada, vai desenvolver asma na fase adulta só, que costuma ser até um pouco mais grave. Mas o curso, assim, vamos dizer, de livro, né? O mais habitual é que a pessoa começa já desde criança, na adolescência, já vai reduzindo os sintomas, a fase adulta fica bem. Entendi. E às vezes até sem medicação. E quando fica com mais idade, 50 anos para mais, começa a voltar as crises. Né? Então, ela não tem um curso assim para todo mundo igual, depende muito. Certo, né? Ela pode ir mudando. Todo asmático tem o peito chiado? Chia o peito ou não? Não necessariamente. Sabe? O chio no peito, tecnicamente a gente chama de sibilos, né? É o sintoma, vamos dizer, mais característico, né? Mas tem casos onde a pessoa tem uma tosse crônica, por exemplo, né, que pode ser uma manifestação de asma. Tem pessoas que quando tem assim, a crise de asma,
refere às vezes uma opressão no peito, um aperto no peito, né? Uhum. Tem outras que desencadeiam quando, apenas quando faz exercício, uhum. né? Quando exigem mais do pulmão também, e também tem a asma induzida pelo exercício também, uhum. né? Então tem variantes no a parte de sintomas, mas o sibilo com certeza domina entre os sintomas, né? Uhum. É porque é uma característica, né? Para nós leigos, quando uhum. fala em asma, lembra do chiado no peito. Sim. E esse desculpe. Pode falar. Não, eu ia perguntar se esse chiado nas crises aumenta ou ele é constante por ser uma doença crônica? Pode ser constante, principalmente se a pessoa não tratar ou uhum. se for uma asma refratária ao tratamento, né? Tá. Então pode ter sibilos constantes. Porém, não é todo sibilo que é asma, uhum. né? A pessoa, principalmente pode ter criança, um chiado e não ser asma. Isso. Crianças tá. pequenas, né, que têm as vias aéreas muito estreitas, uhum. elas podem ter outras, bronquiolites, que a gente chama, que é a inflamação dos brônquios mais fininhos. Uhum. Qualquer inflamaçãozinha já faz chiado também. Tá. Então não é todo chiado que é asma. Entendi. Depende do curso da doença no, uhum. no decorrer da tá, sua vida. Não é uma regra, assim, né? Não é uma regra. Verdade que natação melhora muito para quem é asmático? Melhora porque você vai exercitar bastante a caixa torácica, uhum. né, os musculaturas que auxiliam na respiração, o diafragma, que é o principal músculo respiratório. E só que tem que ter um cuidado, né, uhum. que eu costumo falar para os meus pacientes, que é se a piscina tiver muito cloro, por uhum. exemplo, né, pode ser o fator desencadeador da asma. Ah, por né? ser alérgica, pode ser justamente do cloro. É. Então tem que ter esse cuidado. Hoje em dia as piscinas já são tratadas. Tem algumas isso, que nem usam mais cloro. Com ozônio, né? com sais, né? Então tem que ter esse cuidado apenas uhum. para atender. Justamente. Mas o exercício, a natação é perfeito. Ideal, é né? Bom. Até deixa eu voltar um pouquinho, porque eu lembrei que meu filho teve bronquite quando era criança. E eu lembro que na época o pediatra recomendou natação. Uhum. E realmente ele nunca mais apresentou. Então pode ser até mesmo um aliado no tratamento da bronquite, não só da asma. Aí tem que ver, tem que estudar. Na verdade, em relação à bronquite, geralmente são coisas que não duram muito tempo, né? Pode uhum. ser por outras etiologias. Mas sem dúvida, para tratamento de doença respiratória, eu acho que a natação vai muito bem. Porque certeza, vai trabalhar o peito e a caixa torácica. Justamente. Né? Entendi. Uhum. Bom, vamos lá. O que é anti-AIGE ou anti-IGE? Não sei como é que pronuncia. O que quer dizer essa anti-IGE? IGE, pode IGE, ser. IGE, né? Bom, IGE é uma molécula, é uma imunoglobulina, ou seja, uma molécula de defesa do corpo, né? Uhum. Que costuma estar aumentada nos processos alérgicos, certo? Então, para a gente definir se a pessoa é alérgica ou não, nem sempre é, mas na maioria absoluta das vezes, um paciente alérgico vai ter uma IgE aumentada, né? E você pode testar IgEs específicas para poeira, para ácaro, para tentar determinar... Para ver aquele alérgico, é isso? Justamente. Ah, entendi. É um uhum. exame para detectar o que a pessoa é alérgica ou não? Tem a IgE total, uhum. que seria todas as IgEs, mas uhum. tem como ver específico para determinadas coisas. Tá. O alérgico, normalmente, o doutor já percebe o que causa, né? Pela história, né? É. A história assim... tem que ser bem minuciosa, uhum. Indagar bem sobre o ambiente, sobre cachorro, gato, tapete, cortina, casa geralmente mais sombreada, que não bate sol, tem um pouco de mofo, bolor. Uhum. Isso aí são inimigos da asma, né? Tá. Como os ácaros estão em toda parte, de que forma podemos amenizar a ação dos ácaros para quem é alérgico a mofos, bolores, exatamente o que o senhor falou? Uhum. O tapete, por exemplo, carpê, né? Uhum. Cortinas pesadas, não é bem-vindo. Né? Tá. Então, eu costumo falar para os asmáticos que tem que ser um piso de cerâmica, uhum. né? Tem que ser um tapetinho mínimo só para pôr o pé no chão pra antes de pôr o chinelo. Só? Uhum. Né? E cortinas tem que ser, eu sempre recomendo blackout, tá. que é aquele tecido emborrachado, uhum. né? E tudo tem que ser prático de maneira que você passe um pano úmido e limpe. Tá. Evitar varrer, que pode subir uhum. né, a poeira. E em relação aos tecidos, antes da chegada do inverno, toda pessoa que é alérgica
já tem que começar a lavar e colocar no sol, né? Tá. Para tirar aquele, os ácaros, o mofo. Aquele guardado mesmo que faz mal para quem é alérgico. É, fica 8 meses, 9 meses guardado, né? Isso aí é muitas vezes a causa de uma descompensação, né? Bom, vamos lá. Eu, a partir de agora, doutor, vou fazer só perguntas dos internautas, feito. Perfeito. A gente vai passar as perguntas que vocês nos enviaram através das redes sociais ao doutor Rangel ou Cindy Carvalho. Vamos lá. É, tenho asma e estou grávida. Meu filho vai ser asmático? É, provavelmente. Provavelmente. Como eu comentei antes, que a asma tem uma característica genética, ou seja, a pessoa tem que ter na família alguém com asma. Então, há grandes possibilidades de ser asmático. Afirmar realmente é uma... não tem como afirmar, porque tomara que puxe. A genética é mais do pai dessa parte, que não, né? Tem asma. Mas no decorrer da vida, se começar com sintomas frequentes, né? De chiado no peito, de tosse que não para, tem que alertar que ela pode ter herdado essa genética dela de asma. E tratar, né? Pergunta para o doutor, por que eu tenho uma tosse seca e o meu filho tem uma tosse com catarro? O que é essa diferença? Bom, essa é uma pergunta bem... Bem difícil, é bem, né? Difícil. Principalmente assim, vaga... Só com ar. Isso a gente, né, tentar fechar um diagnóstico. Eu acho que ela quer perguntar a diferença da tosse seca para a tosse com catarro, deve ser isso. É que existem várias causas de tosse, né? Inclusive a gente tem receptores de tosse no ouvido, né, nos seios da face, nariz, em toda a via aérea, na pleura, inclusive, que é uma capa que reveste o coração, quer dizer, o pulmão, no pericárdio que reveste o coração. Então, todos esses locais, se tiver algum acometimento, pode dar tosse. Né? Se a pessoa tiver secreção, provavelmente essa tosse é de vias aéreas. Né? Tá. Pode ser uma rinite maltratada, uma sinusite, né? Ou tem que ver de onde que está vindo esse catarro. Se estiver vindo dos brônquios, pode ser uma bronquite. Agora, se ela é seca, geralmente é de outro local. Né? Não que não possa ser das vias aéreas, mas fala a favor de outro local acometido, que tem que ser investigado. Mas refluxo é uma causa que pode dar tosse. Né? E geralmente é mais seca também. Então, existe um amplo... Um leque enorme de diagnóstico. Para saber, né, do que veio a tosse. Mas se o catarro, falando então em secreção, né? Se é uma secreção crônica mais clarinha, possivelmente é mais inflamatório e possivelmente é alérgico. Se é uma tosse com catarro mais aguda e com catarro mais esverdeado, né? Amarelado, pensar em alguma infecção junto. Geralmente a infecção bacteriana costuma alterar um pouco mais a coloração do catarro, né? Tá, mas até que ponto a pessoa tem que se preocupar com tosse, doutor? Quanto tempo tossindo pode ser considerado normal, por exemplo? Se é que pode ser considerado normal? A tosse é um mecanismo de defesa, né? Então, a gente... É importante que tenha tosse, né? A tosse, por exemplo, numa infecção, às vezes, justamente a gente se cura porque tem tosse, que a gente consegue eliminar os patógenos pela tosse. Agora, passou de 2 semanas, eu acho que é um tempo aí que deve procurar, principalmente se tiver uma tosse muito intensa ou com catarro, continua com febre. Aqui alertando também, a tosse mais de 2 semanas é preconizado no Brasil já uma coleta de escarro para tuberculose, né? Porque a tuberculose na população é muito comum e o principal é detectar com precocidade, né? Então, 2 semanas de tosse que não melhorou, o postinho de saúde já está avisado e autorizado para coletar para tuberculose, para detectar precocemente e tratar a tuberculose. Mas então, uma tosse que dura mais de 2 semanas, eu acho que é interessante já procurar o atendimento. Deixa eu só aproveitar esse gancho que o doutor falou da tuberculose, senão depois no próximo bloco eu posso esquecer. Ainda existem muitos casos de tuberculose? Existe sim. E com certeza existem mais do que a gente vê. Né? Existe um subdiagnóstico, a tuberculose é uma doença milenar, né? Em Ponta Grossa, como eu comentei antes, eu que faço o serviço de tuberculose da cidade, e por ano, em média, a gente trata cerca de 70, 80 pacientes na região de Ponta Grossa, né? Mas tenho quase certeza que tem mais, né?
Hoje em dia, que não são diagnosticados ou que não procuram? Que não procuram, deixam evoluir, só vão realmente quando está muito mal, né? Ou tratou de outras coisas, não resolveu, daí começam a pensar em tuberculose depois de 2 meses de tosse, né? Entendi. Por isso que é importante, às vezes, com 2 semanas... Já procurar para saber o que é a tosse. Ah, não, mas eu tenho bronquite. Em termos de saúde pública, 2 semanas não interessa assim, se tem outra doença pulmonar. Enfisema, asma. Coleta um escarro, que é um exame baratinho para o serviço público e detecta precocemente, né? Tá. Tuberculose tem tratamento? Tem tratamento, 6 meses de tratamento em média. E tratando precocemente, curado, não fica com nada, nenhuma sequela. Perfeito. Agora sim posso chamar o intervalo. Okay. A gente vai para o último intervalo do É Saúde de hoje. E no próximo bloco eu volto terminando as perguntas aqui ao pneumologista Dr. Rangel Olsen de Carvalho. Feito? 2 minutinhos. Estamos retornando. É Saúde de hoje. Está recebendo o pneumologista Dr. Rangel Olsen de Carvalho. E vamos continuar com a pauta do bloco anterior. Falávamos da tosse, né? E eu comentava com o doutor aqui no intervalo do programa que uma vez um médico me relatou que existem pessoas que têm até uma tosse nervosa. A pessoa, quando fica muito tensa, muito nervosa, acaba tossindo. É possível, sim. É possível, é possível. Geralmente a gente deixa como um diagnóstico de exclusão, tenta excluir todos os diagnósticos de doença orgânica realmente para ficar como uma tosse psicogênica, né? Tá, mas ela tem que na situação e já passar. Não pode ser uma tosse sempre. Isso é um determinante na característica dos sintomas, né? Que vem a tosse quando a pessoa está ansiosa, né? Isso, com certeza, na história, a gente tem que determinar mais ou menos isso. Tá. O doutor comentou que alguns remédios, alguns medicamentos podem causar tosse, é isso? Pode. Os mais famosos são os antipertensivos de uma classe específica, né? Que são os mais famosos, são o captopril, enalapril, né? Que é muito usado na rede pública e às vezes pode causar tosse crônica, sim. É uma tosse seca, irritativa, a pessoa sente uma coceira na garganta, né? E suspendendo a medicação para a tosse. Tá. Pergunta para o doutor se existe um check-up de pulmão. Existe um check-up, sim. Principalmente para quem tem fator de risco, em termos de check-up, que a gente fala do pulmão, para neoplasia, por exemplo, né? Mas, falando em termos gerais, assim, se a pessoa quiser fazer um check-up do pulmão, a parte anatômica, o exame mais simples é um raio-x de tórax, e a parte funcional seria uma espirometria, que é um exame de sopro, para avaliar a capacidade pulmonar da pessoa, né? Seriam exames mais básicos, mas divisor de águas dentro de uma doença pulmonar. Depois disso, se tiver algum problema ou fator de risco, existem tomografia, exames de função pulmonar mais sofisticados, né? Entendi. Mas um check-up, o raio-x e a espirometria é um bom check-up. Ok. Meu médico me citou o diagnóstico diferencial. O que significa isso? Antes do doutor responder, deixa eu só fazer um comentário aqui. Esse é um dos grandes diferenciais desse programa, sabiam? Porque quando elas mandam as perguntas por rede social, elas ou eles, a pessoa não fica constrangida. Sim. E muitas vezes na frente do especialista, na frente do médico, fica com vergonha de falar, não entendi. Então, acho que um grande conselho aqui, meu, Fabiana, pessoa não médica, é que você tem que entender tudo que o médico fala para você durante a consulta, né? Para que você saia de lá bem esclarecido. Mas graças a Deus tem esse programa, temos os médicos que vêm aqui gratuitamente responder para vocês e a gente vai responder. O que é, doutor? Diagnóstico diferencial. O que quer dizer isso? Diagnóstico diferencial nada mais é que são as possíveis diagnósticos, né? Então, dentro de por exemplo, a pessoa que falou sobre tosse seca e tosse com catarro, ali eu comentei várias hipóteses, por exemplo, de locais de acometimento. Então, pode ter uma pleurite, uma pericardite, né? Uma otite que pode causar tosse. Então, são os vários diagnósticos possíveis para aqueles sintomas. Né? Entendi. Com certeza o médico está esperando o resultado dos exames. Justamente. Se a clínica não for tão típica, daí a gente precisa de exames complementares para complementar o raciocínio né, do médico. Tá. Então, pode ser isso. Pode ser isso. Tá bom, legal.
Quando um fumante larga o vício, o seu pulmão vai voltar a ficar limpo? E quanto tempo? Depende de qual foi a carga tabágica da pessoa, uhum. né? A gente fala que ficar limpo, na verdade, é um termo um tanto difícil de responder, né? Mas em termos de função pulmonar, se a pessoa desenvolveu doença pulmonar, a espirometria entra nesse uhum. caso, né? Se ela iniciou um quadro de enfisema, o termo certo é DPOC, que é doença pulmonar obstrutiva crônica. Uhum. Né? Tem uma é a próxima pergunta aqui. É a próxima. Por exemplo, se ele instalou isso aí, ele nunca mais vai ter um pulmão normal. Uhum. Né? Entendi. Ele vai estabilizar o problema dele. Em relação, por exemplo, a um tumor, um câncer, depois de 15 anos que a pessoa deixou de fumar, o risco é como se fosse um não fumante, teoricamente. Né? Entendi. Não precisa mais fazer nenhum rastreamento. Uhum. Então, o limpar aí é muito relativo, né? Uhum. Agora, se a pessoa não tem doença nenhuma, função pulmonar normal, possivelmente em termos de limpeza de pulmão, os próximos meses ela já não vai ter mais. Eu até entendo essa pergunta dela, porque as pessoas quando falam de um dos malefícios do cigarro por pulmão, vem a imagem do pulmãozinho preto, né? Uhum, e acho que é isso que ela se refere, do pulmão voltar a ficar branco. Entendi. O preto, na verdade, é a antracose, que a gente chama, que é o que está na nicotina, uhum. né? E acaba deixando preto o pulmão do paciente. Do fumante. Mas isso não... daí não tem uhum. como determinar realmente. Mas o mais importante, mais do que se está sujo ou limpo, né? Uhum. Que só vai ver, na verdade, se abrir o pulmão. Se abrir, lá, né? Uhum. Não tem como ver em tomografia, nada. Mas o importante é a capacidade pulmonar, tá. né? Se tiver ok, uhum. e possivelmente ela vai ter uma vida normal. Ok. O estresse pode piorar a asma? Pode. Existem relatos de que distúrbio de ansiedade e tudo pode ser um gatilho para você ter uma crise de asma. E também, se a pessoa está estressada, ansiosa, enfim, ela vai ter uma percepção da falta de ar maior também. Uhum. Né? Então, uma pessoa zen, tranquila, que tem uma crise de asma, né, uma crise de falta de ar, possivelmente ela vai relatar aquilo de uma maneira mais tênue, uhum. porque a falta de ar é subjetivo. Uhum. Cada um sente do seu jeito. E a pessoa estressada, ansiosa, vai sentir aquilo muito mais exuberante. Entendi. Né? Fui diagnosticado com DPOC. Uhum. Fiquei apavorado. O que é isso, doutor? DPOC, então, a pessoa chama de enfisema, né? Uhum. Bronquite crônica. Mas, na verdade, o termo certo é DPOC, que é uma sigla, como eu havia comentado, de doença pulmonar obstrutiva crônica. Tá. Então, depois que ela desenvolve isso, não tem mais volta. O que quer dizer isso? Depois que ela despertou essa doença, uhum. né, não tem mais como deixar de ser DPOC. Vai continuar tendo? Vai continuar. Ela já é portadora do DPOC. Enfisema, falando vulgarmente? Enfisema é uma característica mais anatômica, uhum. né? E bronquite crônica é uma característica mais clínica. Então, tá. São sintomas, uhum. tosse crônica, dispneia, os esforços, né? Uhum. E quando ela atinge uma determinada capacidade pulmonar, que é por essa uhum. doença, uhum. ela não vai resgatar mais a normalidade do pulmão. Ela uhum. partiu dali. Se ela parar de fumar, ela estabiliza a doença e fica ali. Entendi. Agora, nunca mais vai ter um pulmão normal, entende? Ah, entendi. Quem tem DPOC, é DPOC para sempre. Tá, e para ter DPOC, só sendo fumante ou não? Com certeza, o cigarro é o mais importante, talvez 90%, né? Uhum. Na nossa região, ainda tem bastante casos de DPOC por fumaça de fogão a lenha, uhum. né? Que a nossa região é fria e usa muito fogão uhum. a lenha no interior. Mas existem também pessoas que trabalham com diversos tipos uhum. de fumaça que também podem, mas o cigarro é o principal, é o carro-chefe. Por que usar cortisona na crise de asma? Como eu havia falado antes, a asma é uma doença inflamatória, né? Uhum. E quando ela tem uma crise de asma, ela tem uma crise inflamatória. Então, só a bombinha do corticoide, do anti-inflamatório, não funciona. Você tem que fazer o corticoide daí sistêmico. Certo. Sistêmico no sentido de ser comprimido, injetável uhum. ou na veia ou muscular.
Tá. Então, é importante um anti-inflamatório mais potente para a crise. Ok. E como o doutor comentou, existem várias maneiras hoje de você fazer esse tratamento, né? Pergunta, doutor, o que são anti-inflamatórios não hormonais? Uhum. Os não hormonais, na verdade, não é o corticoide, né? São anti-inflamatórios como o famoso diclofenaco, ibuprofeno, nimesulide, né? Que ele atua em outra via inflamatória, não trata a asma, né? Ele trata outras inflamações articulares, outros níveis inflamatórios e pode, inclusive, despertar a asma. Pode ser, muitas vezes, pessoas que têm crises por tomar anti-inflamatório não esteroidal. Entendi. Né? Então, esses anti-inflamatórios não hormonais não podem ser usados para tratar a asma. Aspirina também. Tá. Existe algum alimento que deve ser evitado para pacientes que têm asma? Não tem. Existem alergias assim, alimentares que podem eventualmente fazer crise de asma, mas são muito raras, né? Uhum. As alergias por alimentos geralmente provocam sintomas mais cutâneos, né? Fazem vermelhidão na pele, pode às vezes fazer inchaço, né? Nos olhos, nos lábios, mas crise de asma, não. Nesse contexto mas não asma especificamente, vai ser o conjunto da obra que vai acabar tendo ali alguma coisa, né? Entendi. Não que o alimento vá causar isso. Não, eu não determino nenhuma dieta específica para quem é asmático. Tá. Eu sou portadora de asma e sinto que no inverno tenho muito mais refluxo. O que uma coisa tem a ver com a outra? Tem a ver ou nem tem a ver? Eu acho que tem a ver, talvez, porque no inverno a pessoa come mais, né? Come talvez coisas mais pesadas. Mais, né? Quentes, talvez. Mais quentes, justamente. Então, o refluxo tem a ver mais com a alimentação. Uhum. Mas, e o refluxo, já aproveitando a deixa, né, ele pode ser também um desencadeador de crise de asma. Uma asma descompensada, você tem que excluir que não tenha refluxo. Né, porque o refluxo pode ser um fator ali, vamos dizer, você está tratando com bombinha, certinho, não compensou bem. Poxa, será que tem refluxo? Pode ser um agravante a mais que você tem que tratar, senão pode manter descompensada a asma. Mas em termos de por que aumenta mais, ela é asmática e tem refluxo. E ela pergunta por que no inverno o refluxo aumenta. Pode ser pelo hábito alimentar, né? Não pode deitar logo depois de se alimentar. De se alimentar, umas 2 horas de repouso do estômago à noite, evitar café, né, comidas gordurosas, geralmente acaba fazendo mais, né, comendo mais. Daí te combina mais com o frio, com o inverno. Justo, né? A gente quer isso. Sopa quentinha, aquelas coisas todas. Uhum. Tenho 2 filhos, um é asmático e o outro não. Por quê? Exatamente o que o doutor falou, um deu sorte e não pegou a genética, é isso, doutor? Não pegou a genética, isso aí está lá no DNA da pessoa, né, os dois são diferentes. Porque a genética deles são diferentes. E essa carga genética vem nos genes também? Por exemplo, eu posso ter o gene do... Não sei se estou falando... Não, no gene não. Está errado isso, Fabiana. Mas, por exemplo, minha mãe teve asma. Eu não tenho, meu filho pode ter? Entendeu o que eu quis dizer? Pode pular, sim, uma geração? Porque eu venho de alguém... Mais difícil. Mais difícil? Nunca vi. Um dos dois, ou o pai ou a mãe tem que ter para o filho ter. Isso, Tá, menos mal, né? Bom, nosso horário está quase chegando ao final. Eu quero aproveitar os nossos últimos minutos aqui com o pneumologista Dr. Rangel Olsen de Carvalho, para que você aproveitasse, doutor, esses últimos minutos e passassem para a população esses cuidados básicos que as pessoas têm que ter, mesmo que a gente já comentou nos outros blocos, para prevenção das doenças, para tratamento e mesmo como alerta para alguém que apresenta algum sintoma, tá? Bom, agora nessa época, então, estamos em plena vacinação aí na rede pública, né? Acho que eu tenho que falar, é um dever meu que a vacina é importante fazer. Existem muitas pessoas que acham que a vacina vai desencadear a gripe, principalmente os mais velhinhos, né? Acho que a vacina, na verdade, não é boa, mas é o que se tem para fazer. Então, vão se vacinar, estamos na época de se vacinar, chegou mais vacina na cidade. Eu acho que é importantíssimo, quem tem doença crônica, né, e se vacinar, as pessoas com mais idade, abaixo de 6 anos também, e doentes crônicos. Tá. Outra coisa,
alertando, já que eu faço serviço de tuberculose aqui, tosse mais de 2 semanas, está autorizado, né, fazer um exame de escarro, um exame simples, para tentar a gente conseguir sanear a tuberculose, o que é muito difícil, né, mas tentar descobrir todos os casos para que a doença não se dissemine. Em relação ao que a gente falou de asma, procurar tratar de uma maneira correta, procurar pelo menos o seu clínico, né, que existe o tratamento, a maioria compensa com medicações simples, bombinhas simples, que tem pelo governo, né? Então é importante tratar para não ter crises fortes e às vezes até fatais, né, se não tratar corretamente. E em relação ao tabagismo, que é um vilão, não só em relação ao que a gente falou do DPOC, mas câncer de pulmão, infartos, 25% dos infartos dos AVCs estão relacionados ao cigarro. Então é um problema de saúde pública importantíssimo que deve ser cortado, né? Ok? Só lembrando, doutor, o doutor Rangel citou também a importância de você higienizar as mãos com álcool em gel, abrir a sua casa, o seu carro ou a condução que você estiver, que tenha mais pessoas, para que o ar circule. Inclusive a sua casa. Durante o dia, abra tudo para que esse ar circule. Perfeito. Doutor, eu quero lhe agradecer muito a sua presença aqui hoje. Eu falo sempre que aqui você tem a oportunidade de ter uma entrevista, uma consulta gratuita com um especialista. Eles são voluntários, abrem mão de uma hora preciosa do seu dia para vir aqui esclarecer as nossas dúvidas. Foi um prazer recebê-lo, muito obrigada. Prazer foi meu. Se o doutor permitir, vamos lhe incomodar mais vezes, feito? Ok, estamos à disposição aí. Tá bom. Doutor, se alguém ficou com alguma dúvida, precisa procurar ajuda, aonde deve ir, aonde o senhor indica? Bom, meu consultório, se você me permitiu... Pois não. Eu atendo, o meu consultório fica ao lado da Santa Casa, na rua Coronel Bittencourt 474. O telefone lá é o 3223-2004. Pelo SUS eu atendo no Hospital Regional, né, então eu preciso de um encaminhamento do posto de saúde. E os hospitais que eu trabalho, se eventualmente a pessoa quiser procurar, ou onde eu interno, né, a Santa Casa Misericórdia, o HGU, que é o Hospital Geral Unimed. Tá. Né? Vamos só repetir o telefone do consultório, é em Ponta Grossa, 42... 3223-2004. Bem facinho, 3223-2004. Isso. Muito obrigada, viu? Obrigado. Olha, conversei hoje aqui, nós conversamos, né, eu e você de casa, com o pneumologista Dr. Rangel Olsen de Carvalho. Bom, o programa chegou ao fim, quero agradecer muito a sua audiência, agradecer a equipe da ETV, que leva o programa até você, e desejar que você tenha uma excelente semana. Fiquem todos com Deus, saúde e paz. Tchau, tchau.